Debinha voltou com mais uma lição bíblica hoje. E hoje, olha que tia Debinha tá. Olha só, uma rede de pescadores. A nossa lição bíblica de hoje vai falar de pescadores. Mas antes disso, nós vamos cantar um louvor, uma música. Quer cantar comigo? Vamos lá? Quero ver, hein? Todo mundo junto, hein? Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, feliz estou cantando, eu vou. Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, feliz estou cantando, eu vou. Deus é bom pra mim. Meu Deus é bom pra mim, comigo vai, tão forte brilha o sol, e a chuva cai, amor tão grande assim, sorriso dentro de mim, direi até o fim. Meu Deus é bom pra mim, meu Deus é bom pra mim, Comigo vai, tão forte brilha o sol. e a chuva cai, amor tão grande assim, sorriso dentro de mim, direi até o fim. Meu Deus é bom pra mim. Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, feliz estou cantando, eu vou. Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, feliz estou cantando, eu vou. Deus é bom pra mim. Meu Deus é bom pra mim, comigo vai. Bem rápido. Tão forte brilha o sol, e a chuva cai, amor tão grande assim, sorriso dentro de mim, direi até o fim. Meu Deus é bom pra mim, meu Deus é bom pra mim, comigo vai, tão forte brilha o sol, e a chuva cai, amor tão grande assim, sorriso dentro de mim, direi até o fim. Meu Deus é bom pra mim, meu Deus é bom pra mim, Meu Deus é bom pra mim. meu Deus é bom pra mim, Meu Deus é bom pra mim. bom pra mim. Aleluia! Deus é bom pra mim. E hoje, na nossa lição bíblica, lembra que tia Debinha disse que nós íamos todo sábado ouvir uma lição bíblica. E hoje, a nossa lição bíblica se encontra no livro depois pede alguém na sua casa para ler para você, em Lucas 5. Se você quiser ouvir essa lição bíblica novamente, peça alguém na sua casa para ler para você. Pegue a Bíblia que é a palavra de Deus. E agora, tia Debinha, quer contar para você? Lembra que eu disse que onde Jesus estava, uma multidão cercava? Todos queriam ver Jesus, todos queriam ouvir Jesus por causa das maravilhas que ele fazia. Então, um dia, Jesus estava caminhando e uma multidão muito grande o seguia. E alguns pescadores estavam lavando suas redes. Sabe, eles lavavam, estavam tristes, estavam cansados, desanimados, porque eles trabalharam a noite toda. Sabe o que eles fizeram? Eles foram lá no mar da Galileia pescar. Então eles jogavam a rede, e eles jogavam do outro lado, e eles jogavam a rede, e não pegaram nenhum peixinho. E agora eles tinham que vender os peixes para poder levar o dinheiro para casa. Eles não tinham nenhum peixinho para levar. Eles estavam muito tristes, muito desanimados, muito cansados, porque trabalharam a noite toda e não pescaram nenhum peixinho. Quando Jesus chegou perto deles, Jesus pediu emprestado o barco de um dos pescadores. E aí, esse pescador poderia dizer não podia? Ele podia,
Mas ele foi educado, ele foi gentil e emprestou o barco dele para que Jesus subisse e ali pudesse falar às pessoas. E as pessoas ficaram à beira do mar, ouvindo Jesus falar. Quando Jesus acabou de falar, Jesus foi até um desses pescadores e disse para ele assim: Pedro, pegue o seu barco, volte ao mar e jogue a rede do outro lado. Pedro olhou para Jesus e disse assim: nós pescamos a noite inteira e não pegamos nenhum peixinho, mas em tua palavra jogarei novamente a rede. Então eles voltaram para o mar e jogaram a rede como Jesus tinha falado, como Jesus tinha ordenado. Sabe, crianças, nós aprendemos uma lição muito importante aqui nessa história. Às vezes na nossa vida, nós desistimos, nós achamos, nós estamos cansados e não queremos mais continuar. Já tentamos tantas vezes, tentamos e não conseguimos. Mas aí, alguém vem até nós e diz assim: continua, não desista. Jesus fez isso naquele dia com aqueles pescadores. Eles podiam chegar para Jesus e dizer assim: você não entende de pesca, você não é pescador, você não entende disso. Nós pescamos a noite inteira, pescamos e não pegamos nenhum peixinho. Por que nós vamos obedecer a tua palavra? Sabe, crianças, obedecer a Jesus, ouvir a voz de Jesus, muda as nossas vidas. Aqueles homens obedeceram. Eles poderiam simplesmente não ouvir, mas eles fizeram aquilo que Jesus falou. Eles voltaram para o mar, eles jogaram a rede. E sabe o que aconteceu? Quando eles jogaram a rede, crianças, eu vou precisar de ajuda. Porque eles começaram a puxar a rede. E eles perceberam que tinham tantos peixinhos, mas tantos peixinhos, que a rede estava arrebentando. Então eles gritaram para outros amigos que estavam em outro barco para virem ajudá-los. E eles encheram 2 barcos com tantos peixes, porque foram obedientes. Sabe, crianças, às vezes você não obedece à mamãe, não obedece ao papai, pessoas que te amam muito. E na verdade, quando vocês desobedecem, não acontece algo ruim? Sempre papai e mamãe está certo. Então, prestem atenção no que tia Debinha está dizendo. Ouça a voz da sua família, das pessoas que te amam. Eles são instrumentos de Deus para abençoar a sua vida. Quando papai, mamãe, quando a titia, alguém especial chama a sua atenção ou fala algo com você, é porque eles te amam. Então, naquele dia, eles puxaram a rede. Me ajuda aí puxando. Puxaram. Olha, crianças, quantos peixinhos! Eles pegaram um monte de peixinhos. Olha, quantos peixinhos! Quando obedecemos a Jesus, quando obedecemos a nossa família, nós somos abençoados. Que você também possa entender que Jesus quer abençoar a sua vida, mas para isso você precisa também ser obediente à sua família, a ouvir as pessoas que te amam. E agora nós vamos ouvir uma música bem legal, que nos conta um pouco dessa história. Me ajudem!
João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. No mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. No mar da Galileia. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixes. No mar da Galileia. Emmanuel mandou jogar do outro lado. Emmanuel mandou jogar do outro lado. Emmanuel mandou jogar do outro lado. No mar da Galileia. E conseguimos! Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede Puxa aí! cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos. No mar da Galileia. Pedro, Tiago e João no barquinho. Não esqueça, seja obediente, ouça a voz de Jesus. E agora, para encerrar, eu quero mandar um beijo muito especial para uma criançada. Pera aí que tia Debinha vai pegar os nomes, para eu não esquecer. Eu quero mandar um beijo para Laura, para Arthur, para Manuela, para Antonella, para Carlos Miguel, para Joaquim, para Matheus Felipe, para Augusto, Sofia, Larissa, para Luna, para Neto, para Oliver e um beijo mais que super especial para aniversariante dessa semana, Lorena. Um beijo grande no coração de vocês e não esqueça, seja obediente, obedeça a voz de Jesus. Tchau!